Cristo aqui, ó. Tô lixando agora aqui, falta dar um detalhe aqui nas pernas. Falta fazer os dele. Falta deixar o mato já que não sei também. Só falta dar um detalhe aqui na, nas pernas. Fazer os dedinhos. Da mão já tá feio. O rosto já tá lixado também. Aí falta fazer a cruz. Um acabamentozinho aqui para lixar. Tô lixando agora o manto. Esse mantozinho aqui. Para descer e fazer as pernazinhas. Um Cristo. Aí é muito trabalho, mas... O acabamento todo aqui, para lixar. Terminando por etapa. Comecei os braços, o rosto, o busto aqui, que é o centro, e aqui a veste. Agora vou para as pernas.